Mercado da Praia do Pena. A Granvia ganhou mais um endereço no Recife. Uma nova loja na Avenida Caxangá com a qualidade Granvia que você já conhece. Com oficina especializada, peças originais, atendimento profissional para você fazer sempre o melhor negócio. Agora são três endereços para encontrar o seu Ford zero quilômetro. Acelere pra cá. Lugar de Ford é na Granvia, esse é o lugar. Abdias e Miribeira e agora também na Caxangá. O maior evento do planeta. Milhões e milhões de pessoas para comprar cama box na Insinuante. Abriu o Festival de Cama Box Insinuante. Conjunto Box Casal é Ortobon com molas ensacadas, R$ 98,90 mensais no carnê. Ortobon Casal com molas Bonel e Europillow, R$ 689. E Cama Box Casal, R$ 48,90 mensais. Tá no carnaval? No quarto prêmio deste domingo, você tem uma Mercedes-Benz C180 mais R$ 30 mil para deixar você pulando de alegria. Ao comprar o Pernambuco da Sorte, você está colaborando com o Instituto Ativa Brasil em ações sociais. Pernambuco da Sorte, sua felicidade. Hexagonal do Campeonato Pernambucano. Descontos de até 70%. Esse é o momento. Sofá 3 lugares, 10 de R$ 189,90. Conjunto de mesas, 10 de R$ 29,90. Banqueta, 10 de R$ 12,90. Termina domingo, não perca! Não acredito, tudo isso só pra gente. Suas contas. Salgado. Não dá pra fugir das contas no começo do ano, mas dá pra comprar seu Fiat Zero. Aproveite. Qualifire 4 portas completo por apenas R$ 28.990. E o Ideia Attractive também completo com taxa zero e entrada mais 24 parcelas mensais de R$ 699. Todos com 3 anos de garantia. Carnaval Arco-Íris, a folia de super ofertas já começou, aproveite! Refrigerante Skin 2 litros, R$ 2,79. Feijão Carioca Quicaldo, R$ 3,49. Leite Longa Vida LG Integral, R$ 1,99. Kit Shampoo mais Condicionador Frutis, R$ 9,90. Fralda Descartável Sapeca Econômica, diversos tamanhos, R$ 10,99. Daqui a pouco. A polícia do Rio concluiu hoje o inquérito sobre a morte do cinegrafista atingido por um rojão. Jornal Nacional. 8 da noite, além do horizonte. 9h15. Você tem sangue de barata? Não tenho sangue de barata, só não fico guardando esse ódio dentro do coração. Pois eu guardo. Em família. Logo depois, fique de olho no Big Brother Brasil. E tem ainda um mergulho nas oportunidades e diversões do verão no Globo Repórter. NETV segunda edição. Oferecimento Santander Conta Integrada. Conta mais maquininha. Abra a sua. Neste domingo, 4 da tarde, tem Sport e CSA pela Copa do Nordeste. Para suas despesas de início de ano, conte com crédito Bradesco. Bradesco oferece Jornal Nacional.